Boa noite, pessoal. Tudo bem? Como é que vocês estão? Se vocês estão me ouvindo direitinho, manda um oi, um alô. Estão me ouvindo? Não sei se a minha internet aqui tá boa. Vou deixar aqui no chatzinho que eu vou realmente compartilhar o material. Aqui, a Maria Eduarda já correu aqui, já mandou mensagem. Boa noite, Maria Eduarda, tudo bem? Agora chegou. É o Elivânia, Tâmara, Vanessa, Edna Amaro, Ana Carolina, William Cícero, Mirella Sueli, Sara Gabriela, Gabriele, perdão, Elivânia Tâmara novamente, Maria Cristina, Diego Felipe, Vanessa Carla, Madalena Maria, muita gente, viu? Natália Stephanie, Rosângela Dias, Eliane, Valéria, Natália Stephanie, Samuel, Lília Mirelli, Haldney, William Souza, David Eliel, David, né? David Eliel, Débora Rayane, Gil Vicente e João Paulo Cabral, né? Bom, pessoal, primeiramente boa noite, né? A gente teve agora duas aulas consecutivas, né? Deixa eu até abrir aqui minha segunda tela, que aqui em casa tudo gambiarra para poder a gente poder trabalhar de forma remota nesse período de pandemia. Temos aqui também a Manuel Felipe, a Alana Karen, Mirella Aguiar, Stephanie Maria. É muita gente, viu? A turma de vocês é muita gente, né? Primeiro ADM subsequente 2021A. É, eu tive aula ontem com a turma B e hoje temos com a turma A. Deixa eu somente abrir a tela aqui. Perfeito. Então, bom, pessoal, a gente teve, né, dois assuntos, né? Um pouco falou um pouco sobre a questão do mercado, né? Análise de mercado. Vou até abrir o slide aqui. Eu até recebi um e-mail hoje de uma aluna, né, me dando algumas orientações muito importantes e pedindo material. Eu vou até encaminhar o material para ela. Não sei se ela é dessa turma, mas eu vou mandar o material para você ter acesso. Eu vou pedir até para Douglas também compartilhar direitinho em PDF, que eu acho que fica até mais fácil a questão do acesso, porque se for em PPDX ou PPDX, ele vai realmente sobrecarregar. Deixa eu abrir aqui, perfeito, pronto. Aula de marketing, a gente começou no slide. Deixa eu abrir aqui minha outra tela. Perfeito, no slide 31, né? A gente estava falando sobre os níveis de definição de mercado. Falou um pouco sobre os conceitos centrais de marketing em geral. E a partir da segunda aula, a gente falou um pouco sobre a questão dos tipos de marketing, né? Quais são os tipos de marketing que podem realmente ser relacionado. E teve também a questão de uma chargezinha que fala um pouco do conceito de marketing e uma visão mais cômica, né? Uma visão mais lúdica. Né? Deixa eu ver mais comentários aqui. Jailson, Luiz Carlos, Pedro Lira. Então, pessoal, esse momento, né? Eu sempre deixo esse último horário para a gente realmente tirar dúvida, entrar em contato com vocês, saber direitinho, né? Primeiramente, próxima aula, eu estou programando a gente fazer uma atividade. Essa atividade vai ser ao vivo, mas se caso, né, a internet esteja oscilando, esteja ruim, eu já vou deixar a aula gravada e automaticamente a aula vai subir, né? Mas se caso, esteja tudo ok, tudo normal, na próxima aula, quinta-feira, vai ter normal. Acredito, eita, tem outra situação. Quinta-feira, não sei se haverá aula por causa da questão da Semana Santa, né? Vou aguardar o calendário da escola para justamente fazer essa definição. Mas, de antemão, se houver, né? Se haver, não. Se houver aula na próxima semana, ok, a gente vai ter essa atividade. Se também, né? Se somente se a internet estiver funcionando, ok, para a gente fazer ao vivo. Se não, a gente vai ter aula e a gente vai fazer, eu vou fazer uma forma para a gente fazer um trabalho. Né? Eu sei que aproximadamente são 45, 47 alunos, né? Eu não sei qual é a turma que tem mais. A gente vai fazer um balanceamento justamente para a gente poder realmente fazer essas aulas, esse encontro bem legal, bem diferente. Então, vamos às dúvidas. Estou aqui, né? Tem aqui 19 pessoas ao vivo, né? Exatamente hoje, dia 25 de março de 2021, às 9 horas e 8 minutos. Pode mandar, deixa eu abrir aqui também pelo YouTube, que eu acho que pelo YouTube fica mais rápido.
manter contato com vocês. Consegui abrir aqui. Perfeito. Vocês têm alguma dúvida? Estou acompanhando aqui. Pode deixar comentários. Tudo direitinho que eu estou realmente acompanhando aqui para deixar tudo certo na questão do conteúdo. Anderson Sotero está sem internet, ali avisou no chat das aulas gravadas. Não sei se o senhor visualizou. Não, visualizei não, mas eu vou. A chamada daqui a pouco a gente faz, a gente fala o levantamento. E esses casos das pessoas que estão sem internet com dificuldade, a gente levanta direitinho. Tem até um tal Joaquim, mas eu acho que isso aqui é fake. Mas vamos lá. Pode mandar as dúvidas. Tudo direitinho. Próxima semana, né? Se não houver aula, a gente vai ter esse trabalho, mas acredito que vai ser um trabalho bem legal, diferente, para realmente criar esse conceito do que é marketing, para a gente realmente tratar isso direitinho, né? Aqui já chegou uma pergunta, já aqui de Ana Carolina Olegário: diferença de produtos tangíveis e intangíveis, né? Produtos tangíveis são aqueles produtos que a gente consegue tocar. Por exemplo, um telefone celular é um produto tangível. Tudo aquilo que a gente consegue tocar, sentir e é tátil, ele é tangível. Já intangíveis, né? Mas basicamente na questão do marketing, na questão de vendas, é mais ligado à questão de serviços. Por exemplo, eu gosto muito de falar da questão da massagem, né? A massagem é um serviço que uma pessoa presta e faz uma massagem relaxante, ou é uma massagem realmente postural, uma massagem técnica voltada para recuperação. Então, o que eu pago por um serviço intangível, né? No caso, é a massagem. Mas se, por exemplo, eu compro o óleo da massagem, então é um produto, é aquele que a gente consegue tocar. E o que eu falo, gosto de falar também, é a questão da tributação, né? Se você comprar um produto físico, você vai pagar o ICMS, que é o Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços. E se você contratar um serviço, você vai pagar o ISS. Aí eu cito um exemplo de um salão de beleza. Um salão de beleza, o salão ele vende o shampoo, vende a tintura, vende tudo, e também faz o serviço de pintura. Então, o serviço de pintura ele é intangível, é uma ação feita baseada no produto que é tangível. Então, quando fala na tributação do ICMS, de produtos, né, sobre circulação também de serviço, mas basicamente o ICMS é para produtos. Ele tributa em média 18%. Já o serviço, e outra coisa, o ICMS ele compete esse imposto ao Estado. Então, por exemplo, esse dinheiro ele é recolhido, né, através de um DAE, né, que é Documento de Arrecadação Estadual, e ele é pago esse imposto, e esse imposto é destinado ao Estado. Já se você presta um serviço, gera nota fiscal do serviço, em média, né, varia por município, em média 5 a 3%, varia também da área e tipo de atuação. Então, esse tipo de serviço, ele é destinado a um município. Mas não entrando na área de tributação, que vocês vão ver isso mais no futuro, e até tem outras disciplinas com mais ênfase, né? Produto tangível é tudo aquilo que a gente consegue tocar. Outra coisa que eu gosto de falar é o seguinte: o jogador de futebol, né? O jogador de futebol, ele, quando troca de time, às vezes tem um empresário que ele gerencia a carreira do jogador. E ele, assim, ele vende o passe, né? Ele não vê, o time de futebol, ele não compra o jogador. Ele compra os direitos, né, profissionais de um jogador de futebol fazer a atuação profissional, né, no caso, jogar bola em determinado time. Então, basicamente, funciona desse mesmo jeito. Só tirar uma muriçoca que está aqui, minha perreada. Rentabilidade do marketing, no caso, seria o capital aplicado. Não, no caso de rentabilidade do marketing, seria se existe a viabilidade, né, tanto financeira, tanto de ação, para realmente todo o investimento, né, pelo setor de marketing, ele realmente dá um retorno, né? Esse retorno, ele vai ser em capital. No caso, o capital aplicado, no sentido, por exemplo, uma empresa grande, aí tem um setor de marketing. Nesse setor de marketing, eles trabalham com orçamento. Um orçamento destinado para ações durante o ano, ou então lançamentos de produtos específicos. Então, ele foi na questão da aplicação
desse tipo de investimento. Então, se eu faço um investimento, faço um planejamento, tenho controle, tenho acompanhamento de tudo que está realmente acontecendo na questão do marketing, e isso vai me dar um retorno na questão do que o que eu fiz realmente foi feito da forma correta. Mas a rentabilidade do marketing, né, resumindo, né, seria se a ação desenvolvida pelo marketing ele foi de acordo com o plano de marketing, o plano de ação. Tem outro aluno aqui, ó. William, o IFL fez a semana de ciências e tecnologia. O tema foi palestra foi a inteligência artificial. Bem interessante que acompanha o assunto. É realmente, a inteligência artificial é muito interessante. E é uma tendência do futuro, né? As máquinas, já temos vários dispositivos e cargas inteligentes que criam uma automação residencial, uma automação industrial e profissional também, para que realmente eles definam, né, o que seja a questão da evolução tecnológica. Eu vejo também grandes questões da evolução tecnológica na questão de funcionamentos, né? Quanto mais a tecnologia se desenvolve, ela vai desempregar mais gente, mas também abre novas oportunidades. Eu acredito que cada profissional, independente de qual seja a área, ele deva seguir realmente um foco na área de marketing, na área de gestão, na área de enfermagem, saúde em geral, e também se direcionar um pouco para a tecnologia, que eu acho que tecnologia, pessoal, é a tendência realmente do futuro, né? Se a tecnologia não realmente não trazer mudança à sociedade e melhorias, né, não adianta de nada. Mas se traz mudança à sociedade e muda a perspectiva das pessoas, então é uma tendência que deve seguir, né? Então, várias situações, vários empregos realmente que são transformados, que são mudados, né? E inteligência artificial, até é interessante que até eu acho que foi o Facebook, né, que ele estava desenvolvendo uma linguagem de inteligência artificial e colocou dois programas de inteligência artificial para se comunicarem. E automaticamente eles estavam criando até a própria linguagem, né? Cria até um pouco meio apocalipse, um pouco meio ficção científica, né? Mas é interessante mesmo. A tecnologia é algo que tem que ser realmente acompanhada, controlada, para ver se vai dar tudo certo, né? Hoje temos dispositivos que a gente fala pelo celular, por exemplo, a gente pode sincronizar toda uma casa, fazer uma smart home, e a gente controla tudo pelo celular, sabe o que é que está acontecendo, manda ele ligar certos dispositivos e faz o acompanhamento. Isso é muito interessante, né? Principalmente quando a gente fala de marketing digital, né, que tem que acompanhar as tendências tecnológicas para favorecer mais ainda os negócios, né? Se você vai trabalhar na empresa, na área de marketing, marketing 4.0, que é o marketing digital, é a tendência futurística. Eu acho que vai durar bastante tempo. Eu acho que vai ser uma. Só vai ser a próxima era, a era quântica, né? Porque a era tecnológica a gente está vivenciando no momento. E ele é o que David ele está perguntando um pouco sobre marketing direto e indireto. O marketing direto, pessoal, ele tem informações específicas das pessoas. Por exemplo, eu trabalho numa. Por exemplo, nesse período agora de Páscoa, eu tenho uma loja de chocolate. Então, eu tenho um público-alvo. Qual é o meu público-alvo? São pessoas, né, econômico-ativas que vão comprar brindes, chocolate, na maioria das vezes para crianças e pessoas próximas. Então, basicamente, eu tenho um público-alvo, eu tenho uma linha de interesse. Então, com essas informações, né, eu tenho um banco de dados de clientes antigos que fizeram compra durante o decorrer do ano, ou então no ano passado, nesse mesmo período. Então, eu faço ações, né? Eu posso enviar e-mails, mensagem, mandar WhatsApp, mandar SMS, justamente para poder entrar em contato e direcionar que meu produto e meu serviço esse ano também está disponível, né? Porque a ideia central do marketing é atender a necessidade do público envolvido. Então, quando o público ele tem interesse em um determinado produto, a empresa ela tem que se mostrar. Então, aí é a hora que o marketing direto entra. E outra coisa, às vezes as pessoas, elas não, no exato momento, não queiram o produto ou serviço que está sendo apresentado pelo marketing. Mas o marketing ajuda a gravar na mente. Por isso que a Coca-Cola, né, é líder de mercado em todas as regiões, em todos os países, e nunca deixou de aparecer, né? Todas as ações promocionais, comerciais e de vendas da Coca-Cola sempre dão certo, porque eu acho que a Coca-Cola, ela desenvolveu muito bem e serviu de referência para várias empresas de como realmente fazer marketing de sucesso. Que eu acho que os marketing da Coca-Cola sempre dá sucesso. Já o marketing direto, né? O marketing direto, por exemplo, ele faz uma tipo mensagens subliminares, né? Eu gosto de citar filmes, por exemplo. Às vezes está no filme,
Aí, pronto, o filme é essencial. De vez em quando tá no escritório e tem lá o computador lá com uma maçãzinha, né? Muito sutil, né? Muito, não tá, a câmera não tá focando na maçãzinha, mas não de forma detalhada, não de forma focada, você está visualizando lá que tem aquela maçãzinha aqui da Apple. Então, aquele computador, ele ajuda a agregar valor. E quando você começa a associar algumas coisas indiretamente, o seu cérebro vai dizer, possua esse produto ou adquira esse serviço, né? Dependendo também do que tipo de marketing direto aconteça. Mas o marketing direto, ele introduz algumas coisas sutis, na maioria das vezes em televisões, né? Na questão da novela, filmes, séries em geral, até em jogos mesmo. Coisa simples que justamente, indiretamente, ele instiga, né, as pessoas realmente a consumir determinado produto ou serviço, né? Engraçado, né? Aconteceu uma situação no cinema, né, que antes dos filmes sempre faz aquele comercial da pipoca, né? É um marketing indireto, indiretamente, ou é o direto, né? Que as pessoas estão lá sentadas esperando um filme acontecer, mas indiretamente aparece lá o barulhinho da pipoca estourando, e aquela imagem da pipoca, tudo direitinho, e ainda aparece a informação. Ainda dá tempo de você comprar sua pipoca e voltar para não perder o comecinho do filme. Então as pessoas realmente elas ficam instigadas, né? Isso aí é também chamado gatilhos mentais, né? Isso aí a gente vai ver realmente depois. Mas é muito interessante ações de marketing direto e indireto que realmente acontecem e dão certo. E as empresas elas fazem isso justamente realmente para atingir maior o público o público-alvo. Que a Lilian tá perguntando. É tipo merchandising? Pode ser o merchandising, mas o merchandising já é considerado um marketing direto, né? Porque ele para, né? Principalmente programas de televisão do tipo jornalísticos ou então de fofoca, né? Para e começa a falar do produto. Então, diretamente, né? Aquele público que está assistindo aquele programa, basicamente, tem um interesse naquele produto. Então, é aí que entra o merchandising. Já o indireto são coisas sutis, né? Por exemplo, a apresentadora está falando. Aí pega um copo de café, aí o copo de café tem o nome da marca, né? E ela não fala nada sobre essa marca, não comenta nada sobre essa marca, mas simplesmente ela tá com aquele copo de café falando da marca. E isso indiretamente induz as pessoas a comprarem, né? Pronto, uma ação de marketing indireto, que se confunde muito com direto, é a questão de outdoors, né? Outdoors, ele tem um público, assim. Qual é o público de outdoor? Todo mundo. Todo mundo que vai passar naquela rua vai ver aquele outdoor e ele está lá realmente especificando. Mas, automaticamente, se você passa naquela rua e não tem interesse naquele produto, indiretamente o seu cérebro vai gravando aquela imagem. Ele vai gravando aquela imagem. Cada dia que você passa, grava aquela imagem. No dia que você precisar ou saber alguma coisa do produto ou alguém realmente perguntar alguma coisa, ah, você conhece alguma loja que trabalha com esse tipo de produto, aí automaticamente o seu cérebro vai dizer, ah, daquela empresa. Então, indiretamente, ela induz as pessoas a adquirirem um produto ou serviço. Mais algumas perguntas, pessoal? Pode fazer. A gente está aqui somente para isso. Deixa eu abrir. Enquanto vocês estão fazendo a dúvida, eu vou subir um comercial de 30 segundos, né? Indiretamente, para me organizar aqui e abrir já a lista de chamada para deixar tudo de pronto. Um minutinho só. 30 segundinhos. Voltamos, como eu disse, rapidinho, né? Já abri a planilha aqui do direitinho e verifiquei que até o dia que eu recebi essa planilha, ele contava com 42 pessoas na turma primeira DMA. É que a maioria de Nazaré da Mata, estou vendo aqui, Nazaré da Mata, Trapinhaém, positivo. Isso mesmo. Então, temos aqui perguntas. Qual a importância do marketing digital para o cliente? Para o cliente, eu vejo uma facilidade, né, de você adquirir produtos ou serviços, né, de uma forma mais acessível em casa,
mais segura e você consegue realmente ter benefícios que no marketing realmente presencial, no marketing direto, não tem. Por exemplo, no marketing digital, né, automaticamente o algoritmo ele reconhece algumas informações baseado no meu perfil, principalmente em redes sociais, e ele começa a lançar propagandas específicas de produtos que eu tenho interesse. Então, quer ver uma coisa parecida com isso? Você vão lá no Google, pesquisa sapato, ou uma marca específica de sapato, ou qualquer outra marca. Aí deu um tempinho, 5 minutinhos depois, pode ir lá no seu Instagram, no seu Facebook, que vai aparecer propagandas de sapataria, de sapato, ou de produtos que vocês pesquisarem. Porque o marketing digital, por ser integrado, ser baseado pela internet, ele funciona muito bem e ele é automatizado. Automaticamente ele molda, baseado em alguns parâmetros pré-definidos anteriormente, que realmente atendem, o objetivo direto. Por isso que às vezes as pessoas sentem-se influenciadas, mas o marketing digital é o que está dando certo nesse período de pandemia. Eu acho que 2020 para cá, né? 2020 até o dia. Até agora no máximo, acho que um ano, né? O marketing digital ele cresceu bastante. Muitas empresas houve a necessidade realmente de ter redes sociais ativas, né? Porque às vezes a pessoa tem um perfil, mas um perfil somente para marcar território, né? Uma bandeira no território vazio. Mas quando se trabalha marketing digital, é marketing ativo, é interação constante, online, né? Tem empresas que estão trocando sua chat, né? Seu chat de atendimento pelo robozinho dentro do WhatsApp, que até fica mais fácil. E tudo isso é marketing digital, né? Que é também considerado marketing 4.0. Marketing social, né? Existe, acho que eu gosto de comentar uma diferença que existe. Por exemplo, eu tenho uma empresa. Aí eu tenho um imposto a pagar ao governo. Aí o governo ele lança o seguinte: olha, se você pegar um percentual, por exemplo, 5% desse valor desse imposto, você pode fazer um investimento em algum filme. Aí eu faço um investimento em um filme, banco esse filme, e esses 5% dá para bancar esse filme todinho, e esse filme acontece, baseado numa lei chamada Lei Rouanet. Então, quando isso acontece, né, o filme é feito tudo direitinho, aí o pessoal do filme coloca a logomarca da minha empresa, ou faz alguma menção no próprio filme, indiretamente da minha empresa, mas aí não é marketing social, aí é incentivo fiscal. Por quê? Eu tive um incentivo fiscal na qual eu tive uma redução de pagamento de imposto para poder fazer um investimento e um apoio em um projeto social, no caso um filme. Já a marketing social é quando eu, de livre e espontânea vontade, eu, empresa, né, eu faço investimentos, né, eu faço patrocínios, eu faço apoio, né. Por exemplo, às vezes você não dá dinheiro, mas você vai dar uma estrutura. Por exemplo, você dá um palco, você dá um som para algum evento social, algum evento de caridade, alguma ação social que sirva realmente para a sociedade. E isso, né, as pessoas veem esse apoio de forma voluntária, de forma espontânea e associam, né, a ideia que é uma empresa legal, uma empresa que pensa no social, e isso dá muito resultado. Mas existe a diferença entre incentivo fiscal e marketing social. Na maioria das vezes, quando você vê algum evento, alguma coisa que embelece a propaganda de alguma empresa, alguma coisa social, na verdade, na maioria das vezes, é incentivo fiscal. Mas não deixa de ser. É para fazer o bem? Então vale a pena. Se não for para fazer o bem, então não vale a pena. Então, marketing social é isso. Ela cria realmente ações específicas, né? Na maioria das vezes. Na maioria das vezes, são eventos culturais, palestra, peça de teatro, filmes, né? E tem uma e cria essa imagem positiva, né? Uma empresa que ajuda, né? Ajuda hospitais, né? Tem empresas, por exemplo, acho que é a Vitarella, que ela tem um selinho, né, que ela coloca nas suas bolachas Kleen Cracker, que faz menção ao IMIP. Então é a empresa amiga, é parceira do IMIP. Isso é importante, né? Se você vai chegar no supermercado, aí tem a bolacha A e tem a bolacha Vitarella. A bolacha A e a Vitarella basicamente têm o mesmo sabor. A bolacha A e a bolacha Vitarella têm basicamente o mesmo preço. Aí você, eita, mas ela ajuda a instituição de caridade. Então eu vou apoiar a empresa que está ajudando a instituição de caridade. Isso ajuda bastante na questão, na hora da compra, principalmente no momento de escolha, né, das pessoas da empresa. Às vezes, né? Eu considero marketing direto quando
automaticamente o algoritmo reconhece que você está pesquisando uma coisa, ele direciona. Já se no YouTube aparecer indiretamente alguma propaganda, às vezes um balãozinho de algum produto que você não tem interesse, mas indiretamente você pode ter um interesse nesse produto depois, aí isso é indireto. Eu gosto muito de citar a questão do marketing direto e indireto no YouTube, a questão do lançamento de celular. Por exemplo, eu sou fã do iPhone. Aí vai lançar o iPhone 29. Aí eu estou sempre acompanhando o lançamento do iPhone 29, 29, 29. Aí lança o iPhone 29. O YouTube, né, no caso a Google, já sabe que eu tenho interesse por esse iPhone. Então, diretamente ele direciona esse lançamento, produto, já mostra a loja, já mostra a forma de pagamento, para eu realmente já adquirir o produto online e a Google ganha a comissão dela. Já indiretamente, por exemplo, eu não sou adepto ao iPhonismo, né? E o YouTube, né? Ele lança, vai daqui a 2 semanas, aparece um balãozinho, principalmente em vídeos, né? Daqui a 2 semanas, lançamento novo iPhone. Aí você vai lá, pula anúncio, né? Se lhe interessa, é direto. Se não lhe interessa, é indireto. Mas se um dia, o indireto é, se um dia lhe interessar, você vai procurar pelo Google e o Google vai direcionar a melhor loja que tem as melhores condições para você adquirir o produto. A Madalena está perguntando aqui sobre marketing de resposta, né? Marketing de resposta é o marketing que diretamente responde e satisfaz as necessidades, né? É o famoso marketing ativo. É o marketing mais tradicional. Acho que é o primeiro marketing que se fala realmente. É criar um produto ou criar um serviço ou criar um cenário, uma situação que esse produto, esse serviço atenda à necessidade do público. Por exemplo, agora no período de Páscoa, né? Ele tem uma lojinha pequena de chocolate. Aí eu vou fazer o marketing de resposta. O período de Páscoa está chegando, então as pessoas estão mais a fim de comprar chocolate para presentes. Então, aí eu faço um marketing voltado para isso. Por que de resposta? Porque o mercado ele está precisando, né? Está chegando um período que o mercado vai necessitar desse tipo de produto ou também de alguma coisa de serviço. Mas especificamente é para atender de imediato, né? Aquela situação. Tem mercado, tem situação, mas ninguém está atendendo. Então, eu vou atender com marketing de resposta. E também é um marketing mais fácil de se trabalhar, né? Porque quando você olha no mercado, tem necessidade para isso, ó, perfeito. Então é aqui que eu vou ganhar dinheiro, rentabilizar e causar realmente um retorno para ter cash. Mais alguém, pessoal? Eu nem trouxe meu copo com água. Minha voz já cansa. Às vezes tem uma demora de transmissão, né? Mas isso acontece porque é através do sistema da Google, às vezes demora. O que eu falo aqui, às vezes demora 10 segundos ou 15 segundos para poder chegar para vocês. Ninguém tem mais pergunta? Mas, rapaz. Então vamos para a chamada. Deixa eu colocar um. Comecei a 30 segundos para começar a chamada. Voltamos ao vivo, né? Que Madalena aqui. Mas obrigado. Eu que agradeço, Madalena, você em tirar dúvida. Eu gosto muito de entrar em contato com os alunos para a gente realmente fazer esse encontro, né? Deixa eu ver aqui. Sara Gabriela. Ok. Ok, sem problema. Se ela assistiu direitinho. Né? Pessoal, eu não gosto muito dessas coisas de chamada, não, mas é necessidade da escola realmente acompanhar realmente a presença do aluno. Isso é realmente importante. Eu viso mais a questão do conhecimento, né? Não adianta você estar aí atrás de chamada, nunca assistir uma aula, fazer uma prova, tirar 10 e na verdade não aprender nada sobre o conteúdo. Aí quando chega o mercado lhe cobra, aí vai o mercado vai dizer,
Você não tem um perfil para trabalhar na empresa. Por isso que realmente eu gosto realmente de trabalhar conhecimento. Eu sempre falo isso para os alunos do integral, mas do subsequente, que a gente ainda não teve um contato presencial, né? Saiu hoje que até o dia 5, se não me engano, acho que até o dia 5 de abril, mais uma semana ainda de afastamento, né? Vamos aguardar as novas mudanças, mas acredito que depois do dia 5 a gente tenha a possibilidade de voltar às aulas presenciais, mesmo com alguns protocolos de segurança e de proteção. Então, vamos lá. Vão colocando o nome completo de vocês aqui, que eu vou lançar aqui na chamada. Vou botar mais um comercial, 30 segundos, que é o tempo que vocês colocam, e eu vou fazer a chamada aqui ao vivo. Pronto, voltamos já tá lotado aqui já. Vamos lá, começando. Aqui a Gil Vicente, até o dia 31, né? Até o dia 31 de março. Eu acredito que seja isso. Eu não acho que dia 5 realmente a gente começa com as aulas presenciais. Mas assim, com quantitativo reduzido, né? Acho que vai ter algum. Mas isso o pessoal da escola ela vai mostrar realmente como é que vai acontecer essas aulas, né, presenciais. Eu acho que a própria turma A vai se dividir da turma A e B, né? Não, A1 e A2, né? Porque a escola tem mais salas, dá para a gente trabalhar direitinho. Mas isso a gente vai aguardar. Então, vamos lá. Willy Vânia. Coloquei a da Valéria, que descarregou o telefone também. Lília Mirelli. Ok. Alana Karen. Cadê a Alana? Alana Karen. Ah, o nome de Alana já não consta na minha planilha. Já vou colocar aqui manualmente. Depois eu vejo lá com o pessoal da secretaria. Mas isso vai realmente só formalizar quando tiver tudo funcionando, CIEP, Google Classroom, educacional, tudo certinho. Aqui Samuel. Samuel também não consta na minha lista. Samuel Raimundo. Luiz Carlos, sim. Tá ok. Maria Eduarda Correia. Maria Eduarda Correia não está. Natiele. Natiele tá. Ok. Aqui, Gil de Vicente confirmando que é dia 5. Perfeito, Gil. Muito obrigado pela informação. Liliane Silva. William. Aqui. Perfeito. Sara Gabriele. Mirela Rosendo. Manuel, é muita gente, hein? O turma de vocês é muita gente. Manuel Felipe. Maria Cristina. Gabriela Barbosa. Pedro Lira. Então, de Pedro. Aqui vai para Haldinei. Vanessa Carla. Ok. Natália Santos. Cadê Natália Santos? Está aqui. Ok. Perfeito. William de novo. William. Não, essa aqui é William Souza. A outra é Willy Vânia. Ok. Edna Amaro. Perfeito. Ok. Débora Rayane. José Givaldo.
Logival, tá aqui. Perfeito. Mirélia. Ok. Madalena Maria. Madalena Maria não tem. A minha lista não consta. Vou colocar manualmente. Ah, consta sim. Eu que não encontrei. Aqui, consta sim. Diego. Rapaz, é muita gente, né? Aqui. Entrio. João Victor. Ana Carolina. Jailson. David. Luiz Silva. Stephanie Maria. Passei a sala completa. Rosângela Dias. Natália Santos. Natália Santos já tinha colocado já. Ok. E não esquecendo também de Valéria. Já coloquei a Valéria aqui, que foi a que o telefone descarregou. Ok, perfeito. Muito obrigado, Sara. Então, bom, pessoal, desde já agradeço a participação de todos e todas nessa noite. Né? Agradeço. Vamos aguardar a agenda da próxima semana. Se na próxima semana, eu acredito que vai ter a quinta-feira da Semana Santa, que não haverá aula, mas a gente deixa para a semana posterior, provavelmente vai ser presencial. Mas vamos aguardar, né, as movimentações da escola de forma oficial. Eu acho que tudo que a escola for fazer realmente agora vai ser realmente online, vai explicar de forma coletiva, né, os próximos passos a serem tomados. Mas vamos aguardar, primeiramente, e esperar realmente a gente ter esse momento realmente de acontecer nossas aulas presenciais, que eu acho bem melhor. Bem, pessoal, eu já agradeço. Uma boa noite, descansem, estudem, trabalhem, que amanhã realmente a vida continua. E se protejam também, né, dessa doença que está realmente atrapalhando nossas vidas, né, e a vida de muitas pessoas. Obrigado, pessoal. Boa noite. Até a próxima aula aqui. Boa noite, boa noite. Boa noite. Fique com Deus.